Ora, boas pessoal, estamos então de volta a mais um episódio de Alan Wake. Eu sou o CC Kobe e cá estamos de volta aqui com o Alan na loucura. Vamos então seguir caminho. Isto vai ser um bocadinho difícil sair daqui, está-se a ver? Está-se mesmo a ver. I could see Mirror Peak in the distance. Ora, That's where Cauldron Lake was. dá para ver então Mirror Peak à distância. É o que ele diz. Espero que isto seja fácil de lá chegar. Ver se não apanho muitos cagaços até lá. Agora o Alan fez um reload. Vamos então apanhar aqui tudo que é para apanhar. Ui, só coisinhas boas aqui para o Alan. Reload, pick weapons, pick ammo, pick tudo. Eu pico tudo. Sempre a picar. Ora, que é isto? Isto não interessa já, pá. Hã? Dizer aqui para pick up revolver. Não. Errado, não é. Vamos, sim, senhora. Opa, butch. Ui, montanha-russa. Parece-me bem. Por enquanto está tudo em ordem. Tudo impecável. Uou! Resporta, queridos corvos. Não sei se eles vêm de frente, se vêm de trás. Uou, então, isto é assim. Ah! Oh! Ok! Estamos a ir bem. Ah, que quentinho! Uou! Raspa! Parto aos corvos, pá! Fico mesmo lixado, meu. Ora, vamos trepar então isto. Ok. Oh man, fucking hell! Ah, pois é, velhota! Então! Então, mas estamos a brincar, ok? Ai, o caraças! Ok, tenho de empurrar esta bosta, não sei porquê. E Zunkans! Foi que os porcos! E eu dei um pulinho. Ai, o caraças para os corvos! Então, mas estamos a brincar, ok? Pois é, pá. Olha que cafezinho, tão bom. Continuemos então aqui na loucura. Uou! Fucking hell. Onde é que ele está? Esparta os corvos, pá. Isto não é nada para não ter medo. E vem um monte de corvos do lado esquerdo a dispersar, faz favor. É dispersar, é tal. Bem, por enquanto é tudo tranquilo.
assim um bocadinho para o Dark. Bem, a musicazita não é muito boa. Eu não gosto destas musicazitas assim. Eu gosto de paz e seco, calminha. Ai! Caraças, pá! Os gajos aparecem assim do nada, man. Ai! Quebrão. Sai daqui! Sai daqui, pá! Bicho feio! Ai! Ai! Morre, man! Então, mas eu tenho de passar com isto, man! Jesus Christ, man! Faz um reload, se faz favor! Ai, que reload demorou tanto tempo! É que absurdo! Oi! Já foram! Coitão, coitão. Mas é melhor-te. Olha, sabia que aquela música ia me dar a confusão. Mas eu tenho 8 bolas, isto assim não pode continuar. Tenho de apanhar mais bolas. Espero bem que haja um balas aqui dentro. Bem, aumenta a luz. Dá para estar calmo. Oi. Coisinhas boas aqui. Há balas, sim senhora. Está-se bem. O que é isto? Cerveja. Não, obrigado. Não vou beber enquanto estou a jogar. Pelo menos por enquanto. É de fazer assim uns vídeos todos mamados aí de... A jogar é real assim, mas não vai ser hoje. Estamos aqui a caminhar na mata. Meio perdidos, sim, é verdade. Estamos meio perdidos. Espero que não pareça aqui nada. Vou dar uma corrida. Fucking hell, man. Oh, pronto, já estou a se mesmo a ver. Vete-me a mim! Está aqui o flash, ó caraças, man. No gajo anda. Já estou lixado com isto, pá. Eu não sei para onde é que vou. Ai! Já perdi de vista outra vez, meu. Está ali! Atrás de mim, caraças. Ui, agora passou aqui. Eu vi. Olha, está num... um rádio. Ai! Uou, uou, uou! Very light para Carola, já! Uaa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 
E o Flash está aqui. Rasparte o gás, man. Uah! São difíceis. Ai! Bem, vejo dois, três. Ok, este é o primeiro. Próximo. Vejo aqui mais dois. Foste. Ok, por enquanto está tranquilo. Eu não sei se estou pelo caminho correto, eu estou só mesmo numa de... Ué, por aqui não é. Ai! Caralho. Tem-me fazendo dizer as neiras, pá. Já estou mesmo perdido. Jesus. Ai! Canudo, isto-me afetando, balhote. Ai, canudo. Bem, que isto? Isto é um barco. Ok. O barco não devia estar aqui. Claro que não. Já o flash aqui. Ai, isto é para frente e para trás, man. Isto é para frente e para trás, melhor. Eu vou continuar a minha corrida. Não sei para onde é que tenho de ir. Uou, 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 uou. Vou mudar rapidamente de arma. Tau! Fundo! Sim! Estava aqui, man. Fuck! Falhei. Já nem o vejo, pá. Já fostes! Manda mais postais! Send more postcards! Ok, está-se bem. Tranquilo, vamos seguir. Eu acho que é sempre a subir, digo eu. Ah, tá mesmo atrás de mim. Ué. Foi. Next. Que é isto? Isto é um gerador. Ah, falei. Ok. Estamos muito mais tranquilos agora. A caminho de Cauldron Lake, sim senhora. Apanhar aqui tudo cá para apanhar. Aqui um carro todo carcomido. Deixa eu fazer o reloadzinho aqui na pistola. Pode ser preciso. Continuamos a nossa caminhada. Uou! Estão a partir lâmpadas. What the fuck? Ok, ainda bem que eu não corri. Vamos com calma. Este aqui lá de cima deve ter que subir, não é? Mas primeiro vou buscar aqui em baixo, não é? Ora, nada, nada. Estás vazio? Estás, sim senhor. Uou! Isto é que cai barcos, cai autocarros, cai tudo, pá. Isto assim não pode ser. Olha, vai haver bosta aqui. Está-se mesmo a ver.
Eu vou já para a luz. Quero que tu te salixe. Ai! Está-se bem, está na luz. Continuemos então. O que é que diz ali? Olha, fogo. Fogo é bom. Ah, cá está. Vou apanhar isto. Três flares. Mais três flashbangs. Mais o quê? Ui, toma. Vou ter que subir aqui, não é? Está-se mesmo a ver. The darkness controls the taken, ok. Opa! Ora! Coisinhas para apanhar. Está-se mesmo a ver, vai aparecer aqui malta. Ora, tenho ali as bolas todas já. É um gerador ou o quê? Liga esta porcaria. Oh man, oh man, oh man. Vai ver que ainda festa, vai. Está-se mesmo a ver. Pimba! Um flare na boca. Mesmo pelo... Ah! Não morreu. Tau! Reload flare, mas é. Ai! Quebrão! Jesus Christ! Fostes, velhote! Já fostes! Tranquilo. Vamos continuar a nossa caminhada. Temos de ir para aqui. Ai, caraças, pá, tinhas-me acertar. Toma, já vais. Acho que deves-te apanhar com este. Entra, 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 velhote. Sobe, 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 balão, sobe. Ok. Vamos para Cauldron Lake. Temos... Oh man, fucking hell. Isto é sempre assim, porra, das lâmpadas fundem-se. Que é uma pinta doida. Ok. Olha! Página do meu manuscrito. Como borrar todito no menor curto espaço de tempo. Umas flare guns e tal. E o camandro. Turn back now. Até me arrepiei, velhote. Até me arrepiei. Oh, man, faz bem na boca já. E o arco está aqui assim um bocadinho. Ah, está aqui outro gajo. Toma, já fostes. Send postcards, pá, manda postais, velhote.
Já foste. Uou! Chiete! Ui! Estúpido? És mesmo estúpido, pá! Ninguém atrás, pá, não? Não. Tranquilo, siga para a frente. Ai, é que esta cena, man! Uou! Tenho de destruir o tornado. Foda-se! Parem de fazer isso, caralho! Uma coisa de destruir um tornado, man! Uou! Eu nem vou sair daqui, estás parvo? Será que tem que dar um flare para aquela porcaria? Não me parece já assim. Ah, que se lixo, vou arriscar! Dá campeão! Uou! Desvido para ali, salta para acolá! Que maluco! Salta para a esquerda, pula para a direita, maluco! Uou! Ok. Bem, não sei se destruiu o tornado, mas ajuda, olha. Ui, que é isto? Flare guns. É mesmo isto, olha, é mesmo assim, olha. Está flaresada nestes gajos, pá. Tomba! Reloads? Flaresada? Mais um flare. Eu não sei se está a fazer alguma coisa. Enquanto houver flares, eu vou usando. Olha que ganho eu faço. Eu não sei nem com os gajos já. É ali, é. Pau! Será que eu tenho uma dana mais para a frente? Será? Eu acho que tem de ser, pessoal. Passa o barco. Passa os caminhões todos. I had to get light into its heart to hurt it. Já percebi, velho, já percebi. Ok. É agora. Uou. Ele tá lá, mano. Ah, temos corvos agora também, é? Temos tudo? Não importa. Uau! Bem, pessoal, estamos mesmo no final deste episódio. Espero que tenham curtido até agora deste episódio. Não se esqueçam de deixar os vossos comentários nos comentários do episódio.
Deixem também as vossas dicas, sugestões para próximos episódios, para séries que estavam de ver no canal. Ah, não é que chover água. Deixem o gostezinho do costume. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais. E o Alan Wake acaba de se tirar. Que maluco este malhote. E subscrevam o canal, não se esqueçam. Daqui é tudo. Fiquem então com este full motion vídeo do Alan Wake. Uou! Para a semana temos mais, já sabem. Quartas-feiras, 8 da noite. Aqui no canal com o CC Kobe. Ui! Everything's fine. You're home. It wasn't a dream. Everything's fine. Turn the lights on. Turn the lights on! Shh, baby. The power's out. There's no light. Come back to bed. Jump, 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 jump